para falar sobre negritude. Eu acredito que falar apenas de negro, apenas de branco, de amarelo, de vermelho, é repartir aquilo que só tem sentido quando ele é global, quando ele é inteiro, quando ele é coeso. E este país tem a forma de um coração. Nele cabem todas as cores, todas as tradições, todos os conhecimentos. E o nosso trabalho não é separar, mas é somar. Ministério da Cultura, centenário da abolição da escravatura.